Bom dia, gente, do De Manhã Bem Cedo. Hoje o nosso treino vai ser cintura e abdômen. Então, olha só, nós vamos usar esse material aqui, ó, cabo de vassoura. Enquanto você pega o cabo de vassoura, eu quero saber se você já é inscrita ou se você é inscrito. Ainda não? Você precisa se inscrever e clicar naquele sininho que tem dois tracinhos, sabe por quê? Aí você não perde nada do canal. O YouTube manda todas as notificações, todos os avisos quando tiver alguma atividade no canal para você, sabia? Você sabia que é gratuito? Então, inscreva-se e não se esqueça de deixar meu like aqui embaixo. Vamos começar? Pernas afastadas. Enche o peito de ar. Solta. De novo. Enche o peito de ar. Olha a posição do seu tronco, ó. Enche o peito de ar. Quando fizer isso, soltar, solta mesmo e comprime o abdômen, tá? Terceira vez. Ficou. Ó. Sobe. Desce. Um, dois, três. Contrai. Cinco, seis, sete, oito. Um, dois, três. Faz a contração aqui na cintura. Seis, sete, oito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Outro lado. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Comigo de novo. Dois, contrai. Quatro, cinco, seis, sete. Cessou. Solta. Ardeu um pouco a panturrilha, é normal. Respira. Vai na frente. Subiu. Vai do lado. Vai na frente, subiu. Agora, aqui, entrelaça bem o polegar, desce tudo. O outro lado, desce tudo. Quando você descer, você sustenta com a força aqui, ó, tá? Vamos lá. Isso. Agora você vai fazer um, dois, três. Quatro, segura, um, dois, três, quatro, vai longe, ó, flexiona o tronco, flexiona, desliza, três, flexiona a perna, a outra, um, dois, desliza, quatro, um, dois, três, quatro, de novo, um, dois, três, quatro, última vez, um, dois, três, quatro, e um, dois, segura, um, dois, segura, um, aê, segura, três, dois, segura, abraço, segura, cinco, dois, segura, seis, dois, segura, vai, dois, segura, oito, dois, segura, nove, dois, segura, dez, dois, agora um tempo só, comigo, vai, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Olha agora. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro, ó, um, dois, três, quatro, puxa, um, dois, três, quatro, vai, um,
dois, três, quatro, vai. Um, dois, três, mais um pouco, vai. Um, dois, três, quatro, vai. Um, dois, três, cessou. Um, dois, três, quatro, dois, três, quatro, três, dois, três, quatro, subiu, segura, puxa, vai, cinco, dois, três, quatro, subiu, seis, vai, sete, oito, nove, última vez. Soltou, solta, respira, enche o peito de ar, muito bem, essa perna, a mesma coisa, vem comigo, vai, um, dois, três, quatro, dois, três, quatro, três, dois, três, quatro, quatro, dois, três, quatro, cinco, dois, três, quatro. Comigo, vai, puxa, vai, vai, aê, aê, dois, vai, um, dois, puxou, vai, um, dois, abriu, puxou, vai, um, dois, abriu, puxou, vai, um, dois, abriu, puxou, vai, um, dois, respira, enche o peito de ar, agora aqui ó, segura e roda essa parte de cima ó, isso, segura o quadril e roda, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, volta, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, contrai o abdômen, viu gente? Dez, respira. Muito bom. Vamos pegar o bastão agora? Beleza. Você sabe que o bastão é corretivo. Ele coloca a tua coluna retinha, te dá segurança para você se mexer sem erro. Então vamos lá. Aqui, ó. Isso. Se você tiver dificuldade, ó, segura bem na pontinha. Coloca um braço e depois o outro. Isso. Flexiona. Um, dois, três, subiu. Você vai trabalhar a parte interna da coxa, mas eu tô aquecendo, porque nós vamos fazer cintura aí em cima, aí embaixo, tá? Vamos lá. Um, dois, três, costas retas. Dois, três, isso. Pegou? Dois, três, foi. Agora, ficou. Isso. Um, dois, três, quatro. Dois, três, quatro. Três, dois, três, quatro. Quatro. Comigo. Não desista, ó. Você contrai bem esse lado com a barriga comprimida. Tá? Comprime bem, ó. Isso. Três. Volta. Um, dois, três, contrai. Um, dois, três, agora direto, ó. Um, dois, três, quatro. Comigo, cinco, perna flexionada. Sete, oito, bem flexionada. Nove, dez, de novo. Isso, você não quer pinar a cintura, minha filha? Hein? Então, olha... Tem que fazer isso aqui. Trabalha muito forte o abdômen, oblíquo abdominal, parte da frente do abdômen e tudo, tá?
Então, vamos lá, vamos caprichar. Deixou o bastão aí e faz. Vai arder um pouquinho, mas faz parte, né, gente? Se não queimar, como é que aquelas gordurinhas do lado e na frente vão sair? Respira. Soltou. Agora aqui, ó. Você vai flexionar o tronco. Um, dois, três. Lá em cima, ó. Um, dois, três. Puxar o braço para trás e estender o abdômen. Sem soltar a região lombar da coluna. Quadril aqui, tá? Comigo, contrai o abdômen e desce. Um, dois, três. Um, dois, três. De novo. Um, dois, três. Desce até onde você conseguir. Cada vez que você descer, você contrai o abdômen. Dois, três. Vai, contrai o abdômen. Dois, três. Um, dois, três. Contrai. Um, dois, três. Contrai. Um, dois, três. Contrai e sobe. Isso. Agora só um. Um, sobe. Dois, sobe. Três, respira. Quatro, respira. Cinco, foi. Seis, foi. Sete, muito bom. Se chegou até aqui, tá ótimo. Nove, dez, isso. Um, dois, três, quatro. Inspira, expira. Desce, estende, volta, voltou. Inspira, solta o ar. Desce, vai lá do lado, estica tudo, voltou, estica tudo, tá? Voltou, foi, subiu. Não solta a barriga, tá? E vai lá do lado, estende, volta no meio. Subiu, foi, estende, agora volta no meio. Estende, foi, flexiona do lado, volta no meio. Estende, flexiona do lado, vai, volta no meio. Estende, ficou do lado, volta e respire. Respire. Muito bem. Solta bem o ar. Agora aqui, ó. Braço aqui, o quadril tá lá. O bastão tá lá. Vira. Troca. Contrai esse lado, ó. Tá? Vira. Troca. E um. E dois. E três. E quatro. E cinco. E seis. E sete. E oito. E nove. E dez. Ó, o quadril, ele vai pra lá, ele deslancha pra cá. Deslizou? Contrai aqui. Alonga aqui, tá? Então vamos lá. E um. E perdi. E dois. E três. E quatro. E cinco. E seis. E sete. E oito. E nove. E dez. Respira. Já estão transpirando, gente? Que nem eu? Beijo a Deus. Vamos lá. Afastou, não é para parar porque tá transpirando, viu? Nem porque acelerou a respiração. É assim mesmo. Tá vendo essa mão aqui, ó? Tá? Tá vendo aquele pé ali? Você vai descer esticando tudo e vai colocar a mão no pé e voltar. Tá? Devagar até você se adaptar. Vamos lá. Dois. Inspira, solta o ar. Três. Inspira, solta.
4. Aê, comigo. Vamos lá. 5. Contrai abdômen. Vai. 6. Foi. 7. Muito bem, mais um pouco. Força aí, 8. Isso. 9. Isso. 10. Respira. Agora, eu vou usar o chão. Porque a cintura, ela não afina só aqui. Ela afina aqui também, né? Então, nós vamos ter que fazer abdominal para fortalecer essa musculatura e quebrar essas bainhas. Vamos lá? Vai ser aqui, ó. Vamos dar alguma coisa que você consiga fazer com tranquilidade, tá bom? Então, olha, o bastão tá aqui, certo? Eu vou descer e virar. Voltar. Descer e virar. Voltar, tá bom? Do lado e do outro. Você desce o que você conseguir. Se você achar melhor, você coloca um colchãozinho, uma almofada, o que você tiver na tua casa, tá bom? Vamos lá comigo. 1, 2, 3, 4. Você vai sentir o abdômen. 5, 6, 7. Na frente. 8. Na frente. 9. Na frente. 10. Na frente. Mais 10. 1. Subiu. 2. Subiu. 3. Subiu. 4. Subiu. 5. Foi. 6. Foi. 7. Foi. 8. Foi. Braço estendido, ó. 9. Meu braço tá esticado, tá vendo? 10. Respirou. Respira um pouco. O braço sempre estendido, tá? Nesses exercícios com bastão. Agora aqui, ó. Eu tô com o bastão aqui. Ó, prendi meu joelho e segurei. Eu vou segurar minha perna no abdômen pra trabalhar a pochatinha. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E agora, vocês vão fazer comigo aqui, ó. 1, volta. 2, volta. Os dois e volta. Tá? Vamos lá? Sentou, se arrumou. Posição inicial comigo. 1, 2. Os dois. 1, 2. Os dois. 1, 2. Os dois. 1, 2. Os dois. 1. Estão comigo, né, gente? Não para, viu? Senão ela não sai. A tal da pochetinha. 2. Os dois e deu. Olha só. Agora aqui. Já que você sentou, agora você vai deitar. Então, olha. Você tá aqui. Sua perna tá lá, ó. Abre e volta. Abre, vou fazer devagar. Puxa, coloca o bastão nessa parte do pé, ó. Nas duas e volta. Puxa. 1, 2, 3. Pegou. Fechou. Abre, fecha. Puxa e volta. Abre, segurou o bastão. Faz o esforço de pressionar o pé no bastão e puxa. 1, 2, 3. Foi.
e voltou. Parece difícil no começo, o bastão cai um pouco, mas você acaba pegando, tá? Você vai trabalhar também a parte interna da sua perna, na pressão com o bastão. Ó, foi, abriu, ou melhor, puxou, voltou, abriu, fechou, abriu, de novo. Vou começar, ó. Um, dois, três, quatro. Ficou, colocou nessa partezinha do pé, puxa. Um, dois, puxa, força aqui, ó. Três, voltou, segurou, dá uma trégua. Aí você puxa de novo, volta. Você abre, fecha e torna a abrir. Coloca o bastão, olha o esforço, ó. Que eu tô fazendo abdominal pra subir, pra colocar o bastão nos pés, já é abdominal. E puxa, abdominal ao contrário, dois, três, voltou. Então você faz abdominal aqui, aqui. Você faz abdominal quando você abre, sobe pra colocar o bastão no pé. E você faz abdominal puxando, ó, terceira vez. Vou segurar. Fechou. Então, ó, primeiro abdominal. Um, voltou. Segundo abdominal, repete. Terceiro abdominal, sobe. Colocou o pauzinho no pé, prendeu. Quarto abdominal. Um, dois, três, quatro. Quatro em um, tá? Então, vamos lá, vou repetir. Um, voltou. Dois, foi. Dois, subi, colocou, desceu, um, dois, três, voltou, subi para pegar e fechou. Ah, fizeram. Gente, se vocês repetirem esse abdominal mais algumas vezes, vocês vão pegar com a maior tranquilidade. Vai por mim. O ideal é a gente chegar em 10 repetições desse abdominal. Vamos ver se um dia a gente chega, porque ele é bem, assim, composto, né? Vamos lá? Próximo exercício tá aqui, ó. Se você tem dificuldade, ó, coloca um depois o outro. Se o seu joelho é difícil de abrir, fica com ele aqui. Mas eu acho melhor você fazer isso aqui ou isso aqui, tá? Então, vamos supor que você esteja aqui, vai. Ó, um, dois, três, quatro, cinco. Você não quer ficar com a cintura fina? Com a cintura de pilão? Então vamos lá, comigo. Pelo menos 30 repetições. E se você puder, você repete mais duas vezes. Isso quer dizer que você vai fazer 30 repetições desse aqui. Você pode dar um intervalo, tá? E cada vez que você for, ó, subiu, corrija a posição. Foi, corrige, tá? E vai flexionando. Vamos que vamos. E a cinturinha vai afinando. Aê, mais um pouco. Isto, tá no fim. Aê, mais um pouco para você sentir o exercício. Isso, e eu sei que você vai querer repetir esse vídeo, esse treino. Você pode fazer ele 3 vezes por semana e intercalar com qualquer um outro vídeo, tá? E você pode repetir esse treino no dia que você fizer mais umas 2 vezes. Gostou do treino? Fez comigo? Beleza, você vai ver os resultados. Você vai me escrever aqui nos comentários para contar. Tem só uma coisa, você precisa se inscrever para você ficar por dentro de tudo. Eu coloco coisas todo dia, às 9 horas da manhã. E o aulão ao vivo, às 18, acontece de segunda a sexta. E o workshop de sábado tá um espetáculo. Sempre eu tenho alguém, sempre eu tenho uma convidada, um convidado. Conto com você às 18 horas, tá? Beijo grande, seja membro e até o próximo vídeo.